Na casa, que é o Thiago. O Thiago tá bem aqui, mano. Tá escolhendo uns lanches pra nós, que ele tá pagando lanche porque tá dormindo na casa a primeira vez. Seguinte, mano, eu não vou deixar ele descansar hoje, tá ligado? Mano, hoje eu vou aprontar com ele. Não vou tirar ele dormir. Vou ver alguma coisa pra ficar legal, tá ligado? E, velho, eu vou pedir ajuda. Eu vou pedir muita ajuda de todo mundo pra poder dar uma aloprada nele, tá ligado? Olha só o shortinho do Thiago. Léo, primeira noite do Thiago, tá pagando lanche pra nós. Vamos fazer o seguinte, hoje eu vou perturbar ele à noite, mano. Você me ajuda? Eu fiquei sabendo que você falou que tava com umas ideias. Tô com umas ideias loucas, mano. Demorou. Mas você me ajuda? Ajuda. Ai, então fechou. Rapaziada, mano, chegamos em casa. Agora a gente vai comer o lanche, mano. Quando o Thiago menos esperar, eu vou zoar ele, mano. Não sei o que eu vou fazer, mas eu vou inventar alguma coisa. Ver com os moleques que dá pra fazer, mano. Eu tô morrendo de fome. Vou comer. Leozinho, seguinte. Fazer. Aquele plano de irritar o Thiago tá feito, mano. Tá, conseguiu? Agora que não vai fazer, mano. Tá deitado lá embaixo. Tá, capotou. E o que você pretende fazer? Não sei, mano. Vocês vão ter que me ajudar. Não sei o que eu vou fazer. Não. Que eu tinha um plano? Eu tô pensando em tacar água nele, mano. Pra acordar. Água. Vamos. Vamos. Pegar uma aguinha gelada? Vamos descer lá agora? Vamos lá, vamos lá. Vamos pegar a água da piscina. Água da piscina? Então, fechou. Renan, precisa de uma ajuda sua, mano. Você tá cansado aí? Mano, seguinte, Thiagão. Nós dormindo já. Tô vendo. Primeira noite que o Thiago tá aqui nessa casa, mano. E ele não. Caraca, para de arrotar. E seguinte, quando você veio pra cá, o que aconteceu? Mano, eu lembro que o Léo, filho da mãe, zoou eu, colocou merda na minha mão. Nutella, no final. Então, seguinte, ele tá dormindo ali na nossa arinha e eu vou tacar água nele, mano. Eu vou pegar um baldão d'água e vou tacar. Você me ajuda? Não pode deixar escapar, não. Vamos. Nenhum deixa escapar ele. Vamos lá, mano. Vamos. Então vamos, me ajuda, me ajuda. Rapaziada, eu tô deixando a água aqui, ó. Já encheu. Aí, ó. Mano, tá cheinho, velho. Eu vou tacar essa água no Thiago. Deixa eu pegar aqui. Eu vou levar lá na cozinha, mano. Espero que eu não caia. Rapaziada, seguinte. Vocês estão aqui pra me ajudar, mano. Estão aqui pra me ajudar. Aqui, o Léo trollou o Renan quando ele veio pra cá. Trollou. Faltou o Boquinha. O Boquinha ainda ninguém trollou o Boquinha. Ah, deixa comigo. Mas é o seguinte. O Thiago tá deitado ali na arinha, mano. Capotou. E, velho, ó só o baldão de água que não vai tacar nele. Eu vou jogar. Você quer jogar? Uhum. Não, deixa que eu jogo. Eu quero, quero ter a honra. Mas coitado, porque hoje ele fez a correria, tá ligado? Pra vir dormir aqui. Pagou lanche pra todo mundo, né, mano? Pagou. Fez um monte de coisa, tá cansado. Eu não digo não, não, mas eu tenho que jogar, mano. Eu tô falando isso com educação, né? Então, vamos ver como que ele tá lá? Vamos tacar já, mano? Vamos ver se ele tá em condições primeiro. Vai que ele tá mexendo no celular, fazendo alguma coisa. Não, mano, ele tá dormindo, eu já fui lá, eu já mexi nele. Vamos lá. Tem que tomar cuidado do celular dele. Tira o celular, tira o celular. Tira o celular. Não mexe. Nossa. Não! Nossa!
sujo que eu tô me sudando. Como novo morador. Ah, eu tô gripado. Tem que ser trollado, mano. Tem que ser trollado. Todo mundo aqui foi trollado. Podia ter feito qualquer coisa, mano. Tô muito gripado, mano. Eu vou te dar um remédio. Você não ficou bravo, não, né? Mano. Você te pegava e jogava na piscina. Todo mundo ajudou. Léo, Renan, Pouquinha. Eu só segurei a câmera porque ele pediu, mas eu nunca imaginei. Nossa. Ô, nego, eu vou fazer o seguinte, então. Nossa, mano. É, já que o que começou isso aí, o que vai terminar. E eu queria ter falado boas-vindas aí pra nova casa. Pra nossa casa e tal. Boas-vindas é isso aqui, ó. É, não. Câmera. Não, cara. Mano, ela dorme. Agora tem um banho quentinho. Ó, deixa eu falar uma coisa pra você. Eu falei, o Gui, ele tá cansado. Meu celular, mano. A gente tirou. Lá na piscina. Nossa! Tá na piscina, velho. Cadê meu celular? Aqui, pega com o negócio aqui. Nossa, lá, tio, ó. Lá na piscina, lá, ó. Olha, mano. Como que ele é aqui, mano? Você é bom, irmão. Eu não escutei nada, mano. Mas é sério, eu falei, Gui, não faz isso, mano. Thiago, primeira vez que tá vindo aqui, tá ligado? Não. Ele demorou muito. Mano, paguei lanche. Seguinte. Ele pagou lanche pra O Léo queria tacar o balde. Ele pagou pra gente em tudo. Ele é o cara 10, não faz isso com ele. Ele falou, não, vou fazer porque eu não gosto dele. Não, o Léo queria tacar o balde. Falou. Não, não falei. Falou. Liga na frente. Não, não quero nem mais papo. Sabe qual que é a sensação que você teve? Sabe quando você tá sonhando e tá mijando? Ô, mano, você jogou. Ô, mano, você é louco, velho. Ô, coloca uma água ali. Tá gelado aqui. Você pegou água dali? Eu falei, o Thiago tá doente, mano. Eu falei também. O Léo queria atacar o balde. Não, você me jogou na piscina, seu cuzão. O Léo é maldoso. Você é maldoso, Léo. Tadinho do Thiago. Não, eu quero melhorar. Eu vou te dar uma roupa e uma toalha. Ah, maluco. Aí, ó. Você jogou água em mim? Não, olha, velho. Eu tô doente. Eu paguei lanche. O melhor dia da minha vida. Meu nego, eu vou pegar a toalha pra você. Vai lá, pega lá. Sai de cima dela. Eles jogaram. Nossa! Sai de cima dela. Que toalha, velho. Vai lá, nego, que eu tô morrendo de frio, mano. Eu vou pegar a toalha. Pera aí, eu vou pegar a toalha. Você tá fazendo isso? Calma aí. Eu vou pegar a toalha pro time. Pera aí. Ó, Ti, tosa a toalha. Uma toalhinha pra você. Se seca e vai dormir na sua cama, porque se você dormir aqui embaixo de novo. Mano, você me paga. Eu nunca vi dormir aqui embaixo. Você acha que esse cabelo vai ficar branco por muito tempo? Ai, caraca. O meu traga a porta. Mano, eu fiquei com medo do celular, velho. Sério? O Renan que tirou, eu não tinha visto o celular. Eu achei que tava no meu bolso. Viu como eu te ajudo? Então, ó, Léo, obrigado. O Léo que ajudou. O celular não é aprovado da água. Ti. O celular falando isso. Perdeu o celular. Não, Kim, não quer nem falar pra você, não, rapaz. Você jogou água na minha cara. Thiago, vou deixar esse vídeo por aqui, mano. Seguinte, morador, mano, tem que ser trollado. O Renan foi, você agora foi. Agora um novo morador que vim também as vai ser trollado. O tava tão bom, dando de Camaro. Comendo lanche. Tava muito bom pra ser verdade. Tá ligado? Agora, o que vocês vão fazer agora? Vão... E eu vou dormir. Pintar eu quando estiver dormindo? Pintar suas unhas. Então, galera, eu vou tirar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa muito seu like, compartilha com a avó, com o vô, com os primos, todo mundo. Vai no meu Instagram e manda uma print, mano, que você deixou seu like e compartilhou no grupo da família e dos amigos. Fechou? Que isso ajuda demais mesmo, mano. Fechou? Então, rapaziada, até a próxima. Beijo no coração e tchau.